bastidores, né? Os bastidores aqui, é brincadeira, né? Tem que falar, né, cara? Tem que falar. Boa noite, Carlinhos. Boa noite, como você tá, Fabinho? Belezinha? Tá bem? Graças a Deus, show de bola, mais uma sexta flash aqui. A gente tava falando aqui nos bastidores, tá? Isso aqui é The Time Lords, Doctor Who. Doctor Who, tá? É demais isso. É, que é meio sensacional, depois veio uma nova roupagem aí, que seria o KLF. KLF, hein? Dessa eu não sabia, tá vendo? Não, não sabia. Cultura, meu irmão. Vem comigo. Caramba, cara. Show vem de bola, comigo, viu? Cara. É, não sabia, irmão. Que depois vinha o KLF. É. Depois é KLF, aí que veio com o Dream Eternal e... Isso, várias. Meu, sério. What Time is Love. Isso, sensacional aí. Isso, esse é The Time Lords aí no fundo. O set do DJ Fabinho, que, meu, sensacional, matou abri a pau. Com Delight, Grooves in the Heart, tivemos Rocco Granata, Marina nossa, Cocaine. Cara. Tá aqui o playlist que foi de última hora que eu fiz, que hoje tava numa correria total, mas tivemos aqui The Crew, Get Bombed, é o... Fuck Yourself. Fuck Yourself. É, Give Me Your Love aí, com The Voz and Fashion, Bomb the Bass, Defcon 1, e por aí foi. Meu, sensacional. Aí, mais um set impagável do meu amigo. Como diz, o puro Flash House, né? Esse é o puro. Sensacional, puro. Que cara, muita sensacional. Gente deixa de tocar nas pistas hoje. O pessoal tá muito naquela mesmice de sempre. Então, pessoal, vamos começar a encaixar umas coisinhas diferentes, que é bacana. Não vivi a época, mas conheço muito. Então, quando eu vou nas baladas, eu vejo DJs tocando sempre as mesmas coisas. Você não viveu a época? Não, eu vivi. Eu vivi, mas eu não tocava. Um garoto novo. Não. Né, um garotinho novo, né? Não, todo mundo não é novo, aqui gente. Dentro, cara. Deixa eu te falar, ó. Eu vivi a época. Eu fui muito em toco. Overnight. Não fui na contramão. Então, naquela época, os caras tocavam tudo isso, cara. E hoje em dia, as festas de flashback... Tá sempre na mesmice. Eu não tô criticando, entendeu? Quem sou eu pra criticar? Não critico, mas sempre quando você vai lá, você escuta o Strange Love, The Past Mode, você escuta o Ereja, Lack the Respect, o New World, o Bizarre Love Triangle. Então vamos começar a encaixar umas coisinhas no meio também, que é bacana. E muita gente tem muita coisa, gente. Meu, eu sou abusado. Eu acho que não tem que ter medo de se tocar. Lógico que você não vai viajar naquelas músicas assim que... O pessoal até fica olha meio o assim. Olha o desabafo do Mas DJ, não é, rapaz. Não é desabafo, entendeu? Quem estiver aí acompanhando vai ver que eu tenho razão. Muita gente tá deixando de tocar. É verdade, então. Não é porque aqui no canal DJ nós temos liberdade de tocar, entendeu? Porque aqui não tem o público, entendeu? Mas somos críticos também. Então o pessoal acha que tem que começar a tocar as músicas do passado, não ficar cara, sempre mano. Nas mesmas. É, tá certo, é uma opinião minha, que toda série de flashback que eu vou, eu escuto sempre as mesmas. O Noel, que não sempre vai tocar, tem que tocar. Mas acho que tem muita coisa aí, pessoal, que o pessoal tá deixando de tocar, não sei por quê. Não é um desabafo. Caiu no assunto, então aproveitei e... Não é que eu não... Entendi, Fabinho. Você entendeu, Fabinho? Então tá bom. Entendi, Fabinho. Ó, e só lembrando que... Aí, ó, o Del concorda com... Não, não é questão disso. Acho que o pessoal tem que tocar as músicas. Que nem isso. Se você tocar isso aqui, muita gente vai virar assim. Mas tem muita gente que lembra disso. Isso aqui tocou muito na Overnight, gente. Isso é totalmente Badinha, é cara. É a cara do Badinha. Isso é Badinha, Overnight, a cara do Badinha, totalmente. Aí. E o pessoal não toca. E quando toca, tem ninguém que torce o nariz. Eu não vou citar nomes. Senão eu vou acabar sendo queimado. Daqui a pouquinho o pessoal vai ficar falando. Esse DJ, quem é ele que tá falando demais? É melhor, não, é melhor. É... Para, rapaz. Para com isso. E aqui nós temos a liberdade de fala, expressão, liberdade de expressão, né? Liberdade de expressão. E daqui 5 minutos... É 5 pra meia-noite? É meia-noite? E daqui 5 minutos eu completo 35 anos. Por isso que eu tô falando. Ah, nada, bicho. Comemorando aí o aniversário de toda a rapaziada 35 aqui. 35, não tenho vergonha de falar. 3.5, sou de dando 79. Dando um toque também. É aniversário do... É quase meia-noite já, não? Você quer que eu tire o boné? Ainda não é meia-noite? Eu vou tirar, ó, só pro pessoal falar. Eu vi o... Vamos esperar fechar? Então eu puxo o boné, eu mostro que eu sou careca. Falta 7 então, minutos. Deixa eu só dar um toque. Hoje é aniversário do Edgley China. Um abraço aí, Edgley China. Aí, meu parceiro nosso aí, um rapaz, gente boa mesmo aí. Meu, parabéns pra você, Edgley, que essa data se repita por muitos e muitos anos e vem pagar a tubaína pra nós aqui no canal DJ. O Fábio Santa tá molhando as palavras aqui, tá? Bom, a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal após os reclames. Continua DJ Fábio San aí. E no final do set eu tiro o boné. É nada, ele vai mostrar quem realmente...
ele é... O Vadão não falou que na hora que o Bunny falou lá do careca? Aí ele falou, Fábio San? eu assisti hoje. E valeu, viu, Luiz, por você ter avisado nós. A Luiza Paraíba, sim. Luiza Paraíba, não, sensacional aí. Ele copiou, meu, show de bola. Brigadão mesmo, Luizão. Valeu mesmo. A gente continua por aqui trazendo muita coisa legal. Dando um toque no próximo dia 10 o de Mavá outubro. Vai pegar fogo. Meu, Mavá Bar. Lá na Rua Airi, número 16, com toda a galera do canal DJ aí. A festa do Sexta Flash. Pra você curtir lá na Rua Airi, é só entrar em contato aqui no chat, tá? E colocar o seu nome na lista VIP aí pra curtir essa super festa no Vasco aí, mano. O cara tá tentando me beijar aqui, bicho. Ah, dando toque aqui no próximo dia 11, a gente faz um baile beneficente, tá? Então, ou seja, pra você que quer curtir, é o melhor dos anos 80, anos 90, lá na Rua... Como que chama ali, ô Joel? É Joaquim de Ornelas, número 21. Lá o bar chama Altas Horas, tá? Vai estar por lá o DJ Tiloco, o Christian Pinheiro, Idomix, o Boca Bass, tá? Toda a rapaziada aí do canal DJ. Essa festa aí, ó, pros homens é R$10, ganha uma cerveja, tá? E é só comparecer lá, levar um brinquedo que esteja em bom estado, que a gente vai doar esse brinquedo aí, que no próximo dia 12 é o Dia das Crianças. Então a gente vai doar esse brinquedo aí para as crianças necessitadas aí. Então tem uma associação aí e nós vamos doar esses brinquedos, beleza? Bom, a gente continua por aqui. Após os reclames, tem mais Fábio Santos. Eu volto. Tô aqui, vamos lá. Brigando com a caixa que eu bati a cabeça, falando sozinho. Hoje tá demais. Falou, meu, esse é o canal DJ, o som que você vê. Vamos lá.